Olá, você acompanha agora o NBR Entrevista. O Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária lançou uma campanha para coibir a prática ilegal de venda de lotes em assentamentos da reforma agrária. Sobre esse assunto, eu converso com Celso Lisboa, presidente do INCRA. Obrigada pela sua presença, presidente. O que motivou o lançamento dessa campanha? Olha, você precisa entender primeiro que o histórico, né, desse processo e até a complexidade que envolve essa questão de venda de lote, rotatividade em lote, de projeto de assentamento. Primeiro que é preciso se entender que quando o INCRA cria um projeto de assentamento, ele está criando uma comunidade rural de forma artificial. E até que essas relações sociais se estabeleçam nessa nova comunidade, se amadureçam, existe um tempo, né, para isso, que leva, são 10 anos, 15 anos, e a gente tem uma rotatividade nos projetos de assentamento que é uma coisa absolutamente natural, isso é normal, né? Até porque o histórico da reforma agrária no Brasil, de alguns anos atrás, era de uma reforma agrária muito desqualificada, porque só se tinha a preocupação de redistribuir terra. Não se dava as condições, apoio. Isso. Uhum. Não se dava as condições de infraestrutura, de investimento em equipamentos para poder se produzir. Então, uma família ia para um assentamento, chegava lá, não tinha estrada, não tinha casa, não tinha água, não tinha energia elétrica. Escola, posto de saúde, nada. Isso. Então, antigamente, a rotatividade era muito maior do que é hoje. Mas a rotatividade é uma coisa normal, natural. Nós até fizemos um comparativo há uns anos atrás com a rotatividade no sistema habitacional brasileiro, né? Nas habitações construídas pela Caixa, que era similar. Então, não tem a normalidade na rotatividade em assentamento. Tem uma medição disso, dessa rotatividade? Olha, nós temos, depende muito da região, nós temos assentamentos mais ruins, digamos assim, mais mal localizados, de solo menos fértil, que a rotatividade é maior. Aqueles assentamentos perto de grandes centros, de rodovias asfaltadas, com uma qualidade de solo boa, a rotatividade é quase zero. Mas, em média, ela é em torno de 20%. Né? A gente, quando vai fazer uma fiscalização, a gente encontra normalmente 20% de ocupantes irregulares. Né? O que nós estamos combatendo é justamente a venda de lote, caracterizada por má-fé. Né? Porque, primeiro, precisa se entender que as terras da reforma agrária são públicas. Né? Nós, hoje, muito pouca gente na sociedade brasileira conhece o programa de reforma agrária e sabe dos resultados fantásticos alcançados com a reforma agrária no Brasil. Nós temos, hoje, quase 1 milhão de famílias assentadas no Brasil, ocupando 86 milhões de hectares, são 10% do território nacional, e com um índice de produção bastante alto. Né? E a sociedade brasileira, inclusive, só conhece o conflito, né? Que normalmente aparece na mídia, só conflito, é aquela briga pela terra, é briga de fazendeiros com sem terra, então só vê esse lado da reforma agrária, não vê o lado produtivo. Então, hoje nós temos ainda assentamentos ruins, mas nós estamos corrigindo e nós vamos chegar num nível bastante razoável. Mas o importante se entender é que, ao longo do tempo, o INCRA não se preocupou muito, há uns 10, 15 anos atrás, em fiscalizar esses assentamentos. Então, começou a ter reconcentração, né? Proprietários, os proprietários ao entorno de assentamentos começaram a comprar lotes, né? Pessoas que não têm perfil, como pessoas urbanas, compravam um lote de um assentamento para transformar numa chácara de lazer, e muitas vezes sabendo que não poderia comprar. Pessoas ganhando dinheiro, inclusive, com corretagem de lote de reforma agrária, ganhando percentual. Então, isso tudo são práticas ilegais, porque essas terras são públicas até que o INCRA titule a família, ela pague pela terra, ela sendo dona, registrando em cartório e estando quitado o título, ela é proprietária, ela pode comercializar com quem ela quiser. Mas até que aconteça a titulação, as terras são públicas e ela tem que cumprir cláusulas contratuais que ela assume. Como é que é esse processo de titulação? Então, isso é importante se entender também, porque a gente recebe muita crítica que a gente só cria assentamento e não titula, né? Que não tem vontade de titular. Na realidade, não existe um prazo para titulação, existe uma condição que é o assentamento estar numa situação de autossustentabilidade econômica, social, ambiental,
E como ao longo do tempo só se redistribuía a terra, os assentamentos nunca chegavam nessa situação de autossustentabilidade. Então, por isso que não se titulava. Nós estamos titulando, mas com uma preocupação muito grande de dar condição de sustentabilidade para essas famílias, porque se a gente titular com essas famílias numa situação precária do ponto de vista econômico, não vai 5 anos essas terras vão ser reconcentradas de novo. Então, todo um esforço de uma política pública importante, ela pode ir pelo ralo se a gente não fizer com muito cuidado. Os assentados, todas as políticas voltadas para eles passam pelo INCRA ou eles têm acesso às políticas para outros agricultores familiares, por exemplo, feitas pelo Ministério do Desenvolvimento Agrário? Não, não passam pelo INCRA, não. O INCRA, na realidade, deveria cuidar só da questão fundiária, mas o INCRA ainda cuida da questão de construção de infraestrutura, de assistência técnica, mas políticas de educação, de saúde, de eletrificação, hoje é o Luz para Todos, que é o Ministério de Minas e Energia. Então, uma boa parte das políticas são de outros ministérios, né? E a gente, obviamente, tem se esforçado muito para dotar esses assentamentos de infraestrutura e dar condições de produção. Mas, completando o raciocínio, o motivo dessa campanha é que a gente intensificou muito nesses últimos anos a fiscalização para combater a venda ilegal de lote, e que se dá em todo o Brasil, em todo o país. Não dá para dizer assim, o Estado X não tem venda, todos têm. Mas num número reduzido, mas nós precisamos combater porque é uma prática ilegal, né? E que tem gerado inclusive um desprestígio do próprio programa de reforma agrária, né? Uma certa desmoralização. E a gente efetivamente quer que as famílias que estejam lá, né, produzam e se desenvolvam fruto da política de reforma agrária. Quantas vendas ilegais foram detectadas nessas fiscalizações? Olha, o INCRA, nesses últimos 10 anos, ele retomou 100 mil lotes de 1 milhão. Né? Desses 100 mil, em torno de uns 20 mil foi fruto de compra e venda. O restante foi fruto de troca, de não cumprimento da legislação. Por exemplo, o assentado que comete um crime ambiental grave e ele não se predispõe a reparar o dano ambiental, nós excluímos ele do programa de reforma agrária e retomamos o lote e destinamos para outro. Né? Uhum. Mas fruto de compra e venda foram em torno de 20 mil lotes, em torno de 20% do total retomado. Uhum. E é importante também alertar a sociedade, por isso que essa campanha ela tem um tom muito mais educativo, porque tem muita gente que não sabe que isso é uma prática ilegal. Mas a maioria dos que compram sabe. Né? A gente orientar que muita gente compra sabendo que não pode comprar, apostando na impunidade. E hoje não existe essa impunidade mais. Então, todas as ações que o INCRA ajuizou de retomada de lote comprado, nós não perdemos nenhuma. Então, não existe nenhuma exceção. Pode levar um pouco mais de tempo, um pouco menos, porque essa decisão é do judiciário, mas nós invariavelmente retomamos e quem comprou, obviamente, vai perder o investimento, porque ela vai comprar, nós vamos retomar o lote e vamos destinar para uma outra família. Tem a questão educativa e tem a questão da má imagem também que fica para os assentamentos, né? Exatamente. Uma questão de recuperar essa imagem. Agora, como é que é feita essa fiscalização? Ela tem uma continuidade? Como é que se desenvolve isso? O INCRA tem uma ramificação muito grande pelo Brasil. Nós temos 30 superintendências. Né? O Pará tem 3, né? É um estado muito grande. E a gente, as superintendências programam fiscalização periódica, que nós chamamos não de fiscalização, mas de revisão ocupacional. É que lá de ano em ano, cada 2 anos ou 3 anos, conforme o caso, em assentamentos que estão mais estabilizados, estabelecidos, a gente demora mais, mas a gente faz uma revisão ocupacional, né, para ver quem que está ocupando os lotes, se é o titular ou é uma outra pessoa, ou sob denúncia. Né? Então, quer dizer, qualquer cidadão brasileiro pode fazer uma denúncia de que soube de venda de lote, que aí a gente pode fazer uma fiscalização também sob denúncia, e já toma a medida que precisar ser tomada. E onde denuncia? Nas superintendências do INCRA? Eu acho que hoje, até porque a gente vive num mundo online, né? Acho que talvez seja até mais fácil pela internet. É o site do INCRA, né? Pode ser feita a denúncia, que é o www.incra.gov.br. Né? E ali, inclusive, se quiser fazer por telefone, tem os telefones do INCRA.
né? Mas a gente também faz a fiscalização sob denúncia também. Muito obrigada, presidente, pela entrevista. Eu conversei com Celso Lisboa, presidente do INCRA, sobre campanha e ações para coibir a prática ilegal de venda de lotes em assentamentos da reforma agrária. Se você quiser mais informações, acesse www.incra.gov.br. E você pode rever esta e outras entrevistas no YouTube, www.youtube.com/tvnbr. E nós terminamos essa entrevista com o filme da campanha. Obrigada pela sua companhia e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. A reforma agrária avançou muito no Brasil. O INCRA já concedeu lotes para cerca de 1,5 milhão de famílias, construindo novos cenários para quem produz alimentos saudáveis. Mas tem gente que insiste em vender, comprar, trocar ou arrendar terras da reforma agrária. Isso é crime e pode levar à prisão. E aí, tudo desmorona. O INCRA quer um futuro melhor para as famílias no campo e para todo o país. Reforma agrária. Essa conquista não está à venda.